Blé, blé, blé. Mas quem disse que eu desisti? Se não posso com os professores e diretores, tenho um plano melhor. Vou colocar umas contra as outras. E tenho uma arma especial. Bullying! Apesar
apesar de terem brigado e tratado mal umas às outras, entre elas tinham crianças cheias de amor e bondade, capazes de compartilhar isso com todas. O perdão cura a maldade e o amor as une. Mais uma vez, você perdeu!